nem sempre o carro ideal está numa concessionária de zeros. A variedade de marcas e modelos ajuda a atrair muita gente para as agências de usados. E durante a crise, então, a procura por bons veículos, que já tiveram um dono, cresceu. Diferente do que ocorreu no mercado de zero quilômetros. Esta agência em Santo André, no ABC Paulista, aposta num estoque mais enxuto e na alta rotatividade. O objetivo é evitar que os veículos fiquem muito tempo parados por aqui. Nós optamos em trabalhar com estoque mais enxuto justamente para que a gente possa oferecer carros mais novos aos nossos clientes. O volume de vendas ultrapassa a marca de 40 automóveis mês, que em média não ficam por aqui mais do que 30 dias. Realmente é um mercado muito concorrido. E para isso a gente optou em realmente ter os veículos de procedência, veículos que realmente o cliente vai se sentir satisfeito e realmente sentir que ele está comprando realmente o sonho que ele sempre diz, que é um carro novo. A agência trabalha com mais de 50 modelos de veículos leves e utilitários de pelo menos 15 marcas, entre nacionais e importados. Nos últimos 4 anos, mesmo em meio à crise econômica do país, conseguiu crescer em média 10% ao ano. Nos momentos da crise, a gente procura sempre não aumentar a crise, a gente sempre procura vivenciar o menos possível que essa crise está existindo externamente e tentar fazer o nossa forma de trabalhar e não aumentá-la, entendeu? Tentar diminuir e buscar alternativas que tirem a gente dessa crise de uma forma mais rápida.